fui convidada para uma festa muito especial, uma festa julina em comemoração ao aniversário de 76 anos da Dona Cristina, que morava aqui perto da gente, foi embora para o Piauí, ficou a filha dela, a Cris. Ela estava muito mal lá, veio passear, a Cris estava cuidando dela e resolveu fazer o aniversário. Foi uma bênção, comidas maravilhosas, fogueira, uma decoração feita no capricho pela própria Cris e assim, muita gratidão. Eu levei o chá do padre. Tem uma garrafa vermelha aí no vídeo de 5 litros. Nós levamos o chá do padre, eu e a Dana. E tem até gente pulando uma fogueira. Não esqueçam de assistir até o final. O cachorro quente estava uma delícia. Os bolos, pudins, torta, tudo muito gostoso. E eu só tenho a agradecer pelo convite. Foi uma noite muito agradável. Desde já eu agradeço por você assistir e muito obrigada por tudo, por sempre estar me apoiando. Juntos na estrada, histórias pra viver. Cada viagem é um sonho acontecer. Família unida, momentos pra guardar. No canal da Verônica vem se emocionar. Seja bem-vindo, meu irmão, vem celebrar. Canal Verônica Moreira, se inscreva já. Vlogs, família e viagens de inspirar. Vem de abraço, quebra osso, pode entrar. Seja bem-vindo, meu irmão, vem celebrar. Canal Verônica Moreira, se inscreva já. Boas família e viagem de inspirar. Vem de abraço, quebra osso, pode entrar. Seja bem-vindo! Meu irmão, vem celebrar. Canal Verônica Moreira, se inscreva já. Blauax, família e viagem de inspirar. Vem de abraço, quebra osso, pode entrar. Seja bem-vindo, meu irmão, vem celebrar. Canal Verônica Moreira, se inscreva já. Pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Vai, Dona Cristina, nada? Tudo! Então como é que é? É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Aqui, Cristina, Cristina, Cristina. Agora cadê a Santa pra tocar o bolo? Aê! Ah, não deu conta não. Deu conta não, acendeu não. Aê! Eita, Aí, agora vai ser. E pra quem é o primeiro pedaço? Olha pra quem, ó. É pequeno, um pedacinho pequeno. Vai, um pedacinho pequeno aqui, ó. Um pedacinho pra senhora. Isso. Aí põe na boca. Aí eu vou. Aí tira pra trás. Quem é o primeiro? Para, mas é meu.
Pega os gatinhos, Cris, lá atrás. E o primeiro pedaço vai para... Aê! Que surpresa, hein? Que surpresa, hein? Juntos na estrada, histórias pra viver. Cada viagem é um sonho acontecer. Família unida, momentos pra guardar. No canal da Verônica vem se emocionar. Seja bem-vindo, meu irmão, vem celebrar. Canal Verônica Moreira, se inscreva já. Boa família e viagem de inspirar. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Obrigada. Thank you. God bless you. Bye. I love you.